the edge. Feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for. All is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it in a sense, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Você ligado na Globo, este é o Beira Rio, estádio do Esporte Clube Internacional em Porto Alegre, na capital do Rio Grande do Sul.
Bola em jogo para você ligado na Globo. Jogo começa, vamos ver o comportamento dos dois times. Hernandes. Mendoza. René. Dodge. Bola esticada. Bustos. Alan Patrick. Pedro Henrique. Arrumou, pegou firme na bola. Que defesa do goleiro. E não foi lá muito ajeitada, nem elegante a tirada, mas o importante é que ele tirou. Johnny. Dominou, improtegeu, não tem espaço para bater. Lucas Braga. O juiz marca a falta. Até o juiz está com o olhão arregalado. Falta perigosíssima. Essa até que não era para o amarelo. Tem um monte de juiz que dá cartão amarelo quando o cara faz isso. Quase 30 metros a distância da bola para o gol. Alan Patrick. João Paulo! Pedro Henrique! Se gol difícil o cara faz, gol fácil, bola pro fundo do gol. Um a zero. O interessante é que o jogo começa dando pra gente um cartão de visita interessante. Olha como vai ser o jogo. Se for assim, nesse ritmo, nesse pique. Ok. Lucas Lima. Esse com os Marcos Leonardo. Meu Deus do céu. Bustos. Wanderson.
Johnny. Bustos. Wanderson. Olha que boa bola! Toque de cabeça, pega a sobra, gol! O cara é valente e esperto dentro da área. Experiência. Né? Não deu na primeira. E eu vou te falar. Hoje não, hoje sim. Chicoteia e faço o gol. Não vou falar que é estranho. Vou falar que é bonito o gol. Muito, muito bonito pela situação que a escolha que ele fez foi muito mais rápida do que todos os defensores que estavam do lado dele. Dois a zero. A história já é... Agora eu diria que tem que sair pro jogo mesmo. É, cometeu um erro aí, né? Tava 1-0. Não precisava ter dado tanto espaço assim, ter saído tão aberto assim. Agora é uma equação mesmo, né? Pega a bola e vai pra cima, no jeitão dele. Outra bola lançada. Aí o desperdício do lance, essa tomada de bola, olhou para a área. Wanderson disparou lá pela esquerda. Joaquim. Lucas Lima. Lucas Lima, dá uma gingada, vai pro fundo. Tiro de meta apenas. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, sextou com Black Ofertas o mês inteiro na Vivo. Michael. Busca no meio, faz o lançamento longo. E aí na base do lançamento. René. E já 3 gols. Ah, tem ritmo de olé. É provocação com a torcida adversária, evidentemente. Joaquim. Abre. Bem na esquerda.
Dodge. Dá uma disparada. Vai engatando baixo para cima. Afasta, joga para longe. Boa bola. Rodrigo Fernandes. Maicon. Tenta a jogada pela esquerda. Lucas Pires. Cruzamento para a área. Bola viva dentro da área. René. Hernandes. Bustos. Tocou a bola para fora, arremesso lateral. Foi derrubado, é falta. René. Alan Patrick. Hernandes. Bustos. Vai na base do lançamento. Alan Patrick. Bustos. Limpou por dentro. Que golaço! Mas foi um ataque em massa e vai pro fundo do gol. O torcedor sonha acordado, sonho mais lindo que podia ter, porque o time faz 3-0. Hernandes. Alan Patrick. Hernandes. Bustos. Yeah.
René. Wanderson. Bateu pro gol! Abriu espaço e bateu pra fora! Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, viva intensamente na velocidade do 4G líder. Chega bem de ladrão ali. Mais uma bola esticada. Pedro Henrique. Wanderson. Bota o time pra correr. Bateu pro gol! Olha ele aí, ó! João Paulo! Nenhum preconceito contra a jogada feia. Rodrigo Fernandes. Lucas Pires. Outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Tem até espaço para cruzar. Alan Patrick. E recua com o goleiro. Futebol na Globo aqui, emoção. Serão 10 minutos de acréscimo. 3 minutos de acréscimo. Vai ter que começar tudo de novo. Hernandes. Foi boa a bola, hein? Alan Patrick. Pode bater pro gol! O árbitro apita o final do primeiro tempo. Bola em jogo, começa a segunda etapa. Encarou a marcação. Isolou. Tentou uma arrancada ali para o campo de ataque. Marcos Leonardo. Soteldo. Dá uma gingada. Livra o time de mais uma.
Alan Patrick. Johnny. Vai para a movimentação pelo lado direito do ataque. Dodge. Faz a bola esticada. Marcos Leonardo. Tenta a jogada pela esquerda. Pedro Henrique. Pedro Henrique. Faz o jogo fluir mais. Bateu! E rasga para longe. Bateu pro gol. Dodge. Mendoza. Lucas Lima. Soteldo. Rodrigo Fernandes. Wanderson. Johnny. Hernandes. Bustos. Encara. Bola perigosa, a posição é boa! Marcos Leonardo. E vai ganhar só o arremesso lateral. Para dentro da área. Dá o bote, toma a bola. Muito bem. Lucas Lima recupera a bola. Bateu pro gol, perigoso! É, quando a situação não é boa, o goleiro aparece. Ficou apertado e acabou se complicando. Maicon. Soteldo. Vai na base do lançamento. Alan Patrick. Abre. Bem na esquerda. Outra bola lançada. Mendoza. Joaquim. Maicon. Lucas Lima. Rodrigo Fernandes. Soteldo. Lucas Lima. Marcos Leonardo. Olha para a área. Perdeu a bola. Lucas Pires. Vai ao ataque. Tem ido pouco. Prendeu, belo drible. Deu uma gingada linda ali para cima. Perdeu a paciência ali. Perdeu a bola e fez a falta. Os caras querem cartão. Dá cartão nele.
Bateu pro gol. Lindo gol. Santos! Caio, agora já dá, Caio. Agora já é permitido sonhar. Busca no meio, faz um lançamento longo. Johnny. Johnny. Jogou bola lá à frente. Bustos. Vem aí, arriscou daí. Dodge. Mendoza. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Bateu pro gol! Bola viva dentro da área. E chuta pra fora, perde um gol. E olha, ele tentou chapar a bola, né, Caio? Não é aí nem dá muita força nem direção, é dar aquela chapada. Mas não teve a... não jogou a bola lá no alvo. Como ele pegou com ela quicando antes, ela acabou meio batendo ali mais próximo do calcanhar e saiu completamente torta. Marcos Leonardo. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Soteldo. A ideia é boa. A execução também. Falta marcada. Marca uma falta perigosa, hein? E rola amarelo para ele. Tá reclamando uma grandeza ali, dizendo que nem falta fez. O árbitro não... Eu gosto quando eles pedem o vídeo, eu gosto. Não é jogada por vídeo, né? Lucas Lima bateu pro gol! Pro gol! Gol do Santos! Era clara a possibilidade de um lance mais perigoso numa bola assim. Que estilo, né, cara? E a bola parada no jogo desse tipo, quando você não tem muita criatividade, ela é fundamental e determinante, como foi até agora. Pode botar algum ardido no jogo, Caio Ribeiro? Você que é um cara que projeta resultados, né? Futebol é essa loucura, exato, essa paixão, porque ele é imprevisível, né? É. A gente já teve viradas épicas, mas acho muito difícil hoje deixar escapar essa vitória. Então vamos contar o tempo e acompanhar as jogadas. Camacho. Lucas Pires. Lucas Pires. Vai ao ataque, tem ido pouco. Olha pra... lá vem bola pra dentro da grande área. Toca a bola à frente. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Afasta o perigo. Mas o Bandeira deu um impedimento. Mas foi uma boa jogada. Velocidade no espaço.
Alteração feita. Camacho resolveu virar o jogo. Lucas Lima. Lucas Lima bateu pro gol. Como passa perto do gol. Passa muito perto do gol. Chega bem de ladrão ali. Wanderson. Bola fechada, venenosa! Teve a chance do gol. Teve a chance do gol. Sabe que foi uma grande chance. Essa é uma chance real. Real. Vai ter que dar uma estilingada nela. Limpou, bateu. João Paulo. Joga longa lá para o campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Foi falta em cima dele. Dodge. Perdeu a bola. Ângelo faz a jogada. E aí na base do lançamento. Tenta puxar contra-ataque. Wanderson. O juiz já tinha dado a posição de impedimento. Joaquim. Dodge. Lucas Lima. Chega com perigo. Olha que boa a bola! Chuta pra fora! E ele bateu bem. Consciente. Fez o que tinha que ser feito. Deu azar. A torcida gostou da trama. Prendeu belo drible. Deu uma gingada linda ali pra cima. João Lucas. Ângelo. Foi boa a bola, hein?
foi para a jogada e conseguiu fazer o corte. João Lucas. Ângelo. Lucas Lima. Manda a bola para longe. Bola esticada. E nesse momento o árbitro apita fim de jogo. A bola parou na quarta-feira. Na Globo ela segue. O jogo segue. O Villani vem aí para apresentar. Segue o jogo na sequência. Continue ligado, amanhã tem o Globo Esporte depois dos telejornais locais. Agora segue o jogo, futebol na Globo, aqui é emoção.